E aí, pessoal? Hoje temos mais uma creepypasta no canal. A história bizarra de Aedes Jack. Olá, meu nome é Joey. Estou aqui para relatar a vocês sobre uma experiência que tive. Não sei se isso foi paranormal ou qualquer outro nome que as pessoas usam para descrever fenômenos sobrenaturais. Mas depois que aquela coisa me visitou, eu acredito em qualquer coisa paranormal. Uma semana depois que fui morar com meu irmão Mike, assim que minha casa foi vendida, eu terminei de desempacotar meus pertences. Mike gostou da ideia de eu ir morar com ele. Afinal, passei 10 anos sem vê-lo. Então também estava animado. Eu logo terminei de arrumar meu quarto e adormeci em minha cama. Tudo corria normalmente. Porém, uma semana após a minha mudança, ouvi alguns barulhos vindo da minha janela. Logo pensei que era apenas um guaxinim qualquer. Então ignorei e voltei a dormir. Na manhã seguinte, conversei com o Mike sobre isso, e ele me disse que era normal. Na noite seguinte, eu ouvi um barulho em minha janela, abrindo e um estrondo. Parecia que alguém havia entrado no meu quarto e se esborrachado no chão. Pulei para fora da minha cama e olhei em volta, mas não vi nada. Simplesmente voltei a dormir. Afinal, deve ter sido apenas minha imaginação. Assim que acordei, fui para a cozinha. E quando meu irmão me viu, arregalou os olhos, largou a xícara de café e foi correndo no banheiro pegar um espelho. Quando eu vi meu reflexo no espelho, fiquei totalmente espantado. Havia um corte enorme na minha bochecha esquerda. Mike me levou para o hospital e o médico disse que deve ter sido vítima de sonambulismo. Porém, ele me mostrou algo que me fez meu sangue esfriar. Ele levantou minha camisa para revelar uma incisão costurada, onde meus rins estavam. Comecei a ofegar e meus olhos estavam arregalados de pavor. Você de alguma forma perdeu seu rim esquerdo na noite passada. Nós não sabemos como. Desculpe, Joey, o médico disse. Na noite seguinte, foi meu ponto de ruptura. Cerca de meia-noite, eu acordei e me deparei com uma visão verdadeiramente horrível. Eu estava olhando cara a cara com uma criatura bizarra. Usava um capuz preto e uma máscara azul escuro, sem nariz ou boca, olhando para mim. A coisa que mais me assustou foi que no lugar dos olhos haviam duas órbitas negras e vazias. A criatura também tinha alguma substância negra escorrendo de seus olhos. Aquela coisa bizarra pulou em cima de mim e tentou abrir meu peito com uma garra, com a finalidade de chegar aos meus pulmões. Eu me defendi chutando aquela coisa no rosto. Corri para fora do meu quarto desesperado. Aquela criatura iria arrancar todos os meus órgãos. Disso eu tinha certeza. Fui para fora da casa do meu irmão. Finalmente acabei numa floresta perto da casa de Mike. Tropecei em algo e caí inconsciente no chão. Acordei no hospital, ainda espantado com a situação. O médico que havia me tratado antes entrou no quarto com alguns papéis em mãos. Eu tenho duas notícias para você, Joe. Uma é boa e a outra é péssima. Ele dirigiu seus olhos para mim. A boa notícia é que você teve ferimentos leves e seus pais estão vindo para buscá-lo. Daí eu suspirei de alívio ao ouvir isso. A má notícia é que seu irmão foi morto. A causa da morte é desconhecida. Sinto muito. Meus pais me levaram de volta para a casa de Mike para recolher meus pertences restantes. Ao entrar no meu quarto, tive uma imensa sensação de medo, mas tentei manter a calma. Recolhi uma caixa e minha câmera que estava jogada ao chão e saí do cômodo. Vi o corpo do meu irmão estendido no piso e algo pequeno ao lado. Peguei aquela coisa sem nem mesmo saber o que era e saí da casa. Entrando no carro do meu pai, preferi não mencionar sobre o corpo de Mike. Então suspirei e levei minha atenção até aquela coisa que eu tinha pego. Quase vomitei ao ver aquilo. O que eu estava segurando era meu rim roubado, que estava mordido com uma substância negra sobre ele. É isso aí, pessoal. Se você gostou, se achou interessante essa creepypasta, deixa aquele joinha e, se puder, favorito. Isso ajuda muito com a divulgação do canal. Agradeço a ajuda de todos vocês.
e até o próximo vídeo. Até mais.